Fala pessoal do Aero, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar como é que você pode levar o seu pet no avião como bagagem de mão. Eu não vou fazer esse vídeo sozinho para levar o meu cachorro, Larry, que já até apareceu em alguns vídeos aqui do canal. Então eu chamei a Gisela, que é minha mulher e também diretora aqui do Aero, para mostrar como é que a gente leva o nosso pet a bordo. Muitos de vocês já conhecem a Gisela. E esse daqui é o Larry, é o nosso cachorro e é a estrela do dia. Eu e a Gisela, a gente tem um outro canal que é o Sonho e Destino. Vou deixar aqui no card pra você entrar lá e dar uma olhada. Inclusive tem um vídeo, né, que você fez lá. Tem um vídeo que a gente fala e explica exatamente o que fazer com o seu cachorro pré-viagem, antes de chegar no aeroporto. Tem todos os detalhes de alimentação, a casinha, então vale a pena dar uma olhada. É, uma dica importante é assim, antes de você chegar aqui no check-in para poder apresentar a documentação e ir para a sala de embarque, é você dar uma volta com o seu cachorrinho do lado de fora do aeroporto, porque se ele tiver necessidades ali, ele já faz do lado de fora. Não é um ambiente que ele está acostumado, dentro de um avião, com muita gente, dentro de uma casinha fechado, então ele pode ficar um pouquinho estressado ali. Então, se ele já fez as necessidades, já cheirou alguma coisa do lado de fora, ele vai ficar mais tranquilo. E uma aguinha também antes de embarcar é importante. A gente está falando do cachorro, mas pode embarcar também com o seu gato. Agora, se você tiver uma iguana, uma cobra, um rato ou um peixe, aí acho que é legal você entrar em contato com a companhia aérea, porque não pra é o objetivo. Como é que você carrega isso. Viaja com o seu animal, tem que vir fazer o check-in aqui no balcão. Pode fazer o seu check-in antes, mas precisa vir aqui apresentar a documentação, a casinha e tudo certinho. Documentos para embarcar com o cachorro. Você precisa obrigatoriamente da carteira de vacinação. A vacina antirrábica tem que ter 30 dias, então se você aplicou ela, tem que ser sempre 30 dias antes do embarque. E obviamente ela não pode estar vencida. Outro documento que você precisa para embarcar com seu cachorrinho, seu animal, é o atestado médico. Isso você tem que visitar, obviamente, um veterinário, e ele vai fazer um atestado informando que seu cachorro está em condições para realizar essa viagem. Esse atestado tem geralmente 10 dias de validade. Então, se a sua viagem for 20, 30 dias, no local você vai ter que refazer esse documento. A gente está aqui fazendo o check-in na Azul, que é a companhia que o Larry vai voar hoje. Então, aqui é até 5 quilos. O Larry, ele tá pesando 2,5 kg e a casinha pesa umas 500 gramas. Para embarcar, pode ser a casinha flexível, que é essa molinha, ou aquela rígida, que é aquele plástico, que acho que o pessoal tá mais acostumado. Uhum. O cachorro, ele precisa conseguir ficar de pé, importante, na casinha, e dar uma volta ao redor do corpo. Tá, então ele tá bem confortável aqui dentro. Ele tá confortável e eu sempre coloco um brinquedinho. E eu forro com a fraldinha, porque é um cachorrinho. Então, né, pode acontecer um acidente. Mesmo já ter feito que ele já tenha feito as necessidades antes, agora não quer sair daqui. Vem. Você gosta da casinha, aí, né, olha como ele gosta da casinha. Vem. Aqui na Azul a gente tá falando em 5 quilos, porque você pode viajar com uma bagagem de mão. Você pode ter a sua bagagem de mão até 10 quilos e ainda a malinha do seu animal de estimação, que vai até 5 quilos. Uhum. E aí depende de companhia aérea, né? Outras companhias aéreas você pode embarcar o conjunto todo, o animal mais a casinha, até 10 quilos, mas isso substitui uma bagagem de mão. Inclusive, para você fazer a reserva do seu animal de estimação, você precisa ligar na companhia. Então você compra a sua passagem normal e aí você lá, preciso viajar com o meu pet. Você liga no telefone e dá todas as informações do pet e aí você pode pagar por telefone ou pagar aqui no balcão. Varia ali, dependendo da companhia, de 200 a 300 reais. É o trecho. É importante falar que não são todos os cachorros que podem embarcar. No caso do Larry, o Yorkshire, ele tem o focinho longo, né? Então ele não tem problema. Agora, cachorro com focinho achatado, que é o caso do Bulldog ou do Pug, ele não pode embarcar. Já falei em outros vídeos aí que a pressurização do avião, ela não é a mesma pressão aqui embaixo, lá em cima. O avião pressuriza ali a mais ou menos 8 mil pés. O cachorro com focinho achatado, nessa pressão baixa, ele pode até ter uma asfixia. Então é perigoso um animal de focinho achatado embarcar. Geralmente tem companhias que nem aceitam. Tem companhias tipo que não aceitam raça. E companhias que aceitam, você tem que assinar um termo de responsabilidade falando, eu estou ciente que algo pode acontecer.
E o importante também para quem nunca viajou com seu animal é, a gente não pode filmar por conta de segurança, mas no raio-x, passa a casinha no raio-x e o cachorrinho, ele passa sempre na sua frente. Ele passa assim, então ele passa no raio-x com você. Para manter o animal calmo, tem alguma dica? Tem algumas pessoas que costumam dar remedinhos para os cachorros. Eu não aconselho, tem até alguns veterinários que falam que esse medicamento pode dar uma reação adversa. Então, o que eu aconselharia é cansar bastante seu cachorrinho. Brinca bastante com ele. Brincar muito com ele, porque a hora que ele vier para a casinha, ele só vai querer dormir. Geralmente é assim que eu faço com o Larry. Mas também essas dicas, a gente tem o outro vídeo que a gente falou, Fernando, sobre o pré-voo, que o pré-voo acho que é muito importante para o seu animal de estimação. Sabe aquele cheque pré-voo que os pilotos estão acostumados a fazer aí no avião? Tem o cheque pré-voo do seu cachorrinho também. A gente faz. É importante você estar atento também à disponibilidade de espaço para levar o seu animal. Porque um avião, um voo, normalmente as companhias aéreas aceitam até 3 animais a bordo naquele mesmo voo. Então você tem que tentar fazer essa solicitação aí com antecedência, para você ter certeza que vai ter espaço para o seu animal no seu voo. Bom, a gente começa então o check-in. Importante, coleirinha de identificação com o nome do cachorro e o telefone do responsável. Se você tem um animal que soma mais de 5 quilos com a casinha para embarcar aqui no caso da Azul, ou soma mais de 10 quilos para você embarcar em outras companhias aéreas, tem outras formas de transportar esse animal. A gente vai falar isso em outros vídeos, mas só para você saber, a Azul não despacha o animal, você só pode ir com ele dentro da cabine junto, né, com o dono. Agora, outras companhias aéreas você pode despachar o animal como bagagem, caso ele seja mais pesado do que esse conjunto aí de 5 ou 10 quilos. E tem uma outra forma para ele não ir no mesmo voo com o dono. Caso você precisa mandar o seu animal para alguma pessoa, tal, você despacha ele como carga. Mas fica tranquilo que ele não vai lá no meio das caixas e tratado como carga, ele vai tratado como um pet. Agora então, saiu aqui do check-in, tem que passar pelo raio-x, ir para a sala de embarque, aguardar o horário do seu voo e aí sim você embarcar. Tem algo importante para falar do animal aqui na casinha, na sala de embarque. Você pode ficar com ele no colo na sala de embarque. A partir do momento que você entrou no finger para embarcar no avião ou que você pegou o ônibus para ir embarcar na remota, o animal ele tem que ficar dentro da casinha. Ele não pode mais sair. Antes da gente ir lá pro avião, acho que merece um like todas essas dicas que a gente deu aqui. E quem tá caindo no canal aqui por causa desse vídeo, se inscreve aí que é muito importante ter a sua inscrição e acionar também os sininhos para saber quando novos vídeos vão entrar no ar. E também o nosso outro canal, Sonho e Destino, que tem todas as dicas. Exato. Pré-viagem. Pré-viagem e muitas dicas de viagem também, já entra lá e se inscreve também. Tem duas formas de chegar na aeronave aqui no aeroporto. Uma delas é do jeito que a gente está aqui, pela remota, quer dizer, o avião ele não está parado ali no finger, né, que você só embarca andando, tem que pegar um ônibus que traz o passageiro até aqui e aí a gente sobe a escada e embarca no avião. No caso da Azul, eles não entregam mais nenhum registro no check-in para você apresentar agora quando entra no avião. Mas em outras companhias, na hora do check-in você ganha um documento que você entra com o seu cachorro e apresenta para o chefe de cabine, é. Isso. Uma vez aqui na poltrona, então a sua bagagem de mão vai aqui no bin superior, só que o seu pet tem que ir embaixo do assento da frente. Você não pode levar o pet no colo, fora da casinha, muito menos colocar o pet e trancar ele aqui no bin. Claro que em alguns casos, dependendo do cachorro, ele pode passar mal durante o voo, né? Acontece se não for acostumado o primeiro voo. Então dá pra abrir sim a casinha, dar um pouquinho de água, ver se o cachorro tá bem. É importante verificar se o seu cachorro está bem durante o voo. Quando eu viajo com o Larry, eu tô toda hora olhando se ele tá dormindo, se ele tá bem. Então é um ponto importante, porque ele pode estar passando mal na casinha e você também não vê. O passageiro que está levando seu animalzinho de estimação, ele sempre está sentado na janela. É, por uma questão de segurança. Caso precise fazer uma evacuação na cabine, se o animalzinho estiver aqui embaixo da poltrona do corredor,
ele pode acabar atrapalhando aí para a pessoa que está sentada na janela sair e evacuar a aeronave. Essa aqui então é a parte de embarque, e a parte de desembarque é muito simples. Você tem que só pegar o seu pet, manter ele dentro da casinha até a sala de embarque. Uma vez que você entrou na sala de embarque, aí tudo bem, você pode tirar ele e já ficar com ele no colo. E aí também tem que ver as regras do aeroporto. Em alguns aeroportos até é permitido você andar com o cachorro na coleira. Outros aeroportos não, você tem que andar com ele no colo ou dentro da casinha. Logo depois que sai da aeronave, não esquecer de passear com o seu cachorro. Porque ele já tá na casinha desde o check-in, todo o voo, e aí já levar pro carro, pode acontecer um acidente no seu carro. Então acho que assim, desceu do avião, terminou tudo, dá uma voltinha com ele, depois vai pro carro, ou pegar o táxi, Uber, enfim. Dá uma voltinha com ele fora do aeroporto. Tá? É, no aeroporto também não pode soltar ele. É isso aí, esse aqui é o primeiro vídeo que a gente está fazendo. Tem outras formas, como eu falei no começo do vídeo, de transportar o seu animalzinho de estimação. A gente vai mostrar em vídeos futuros. Mas embarcar na cabine é assim que funciona. Espero que você tenha gostado do vídeo e até o próximo.